Bom, o Esporte Fantástico foi às ruas para tentar desvendar o maior mistério do Campeonato Brasileiro deste ano. O que acontece com o São Paulo? O que acontece? É difícil de responder, viu? O Tricolor trocou de técnico, contratou vários jogadores, recorreu a ídolos das épocas de ouro do clube, mas olha, até agora nada. A torcida tem feito a parte dela e dado um show. Tem lotado o Morumbi até em treino e batido recordes consecutivos de público. Mas até quando os torcedores vão empurrar o time? Sem resposta da equipe em campo, uma pichação no muro do centro de treinamento do clube deu recado. Nós apoiamos, mas a paciência acaba. A torcida está... todo su derecho de protestar, né? O time, acho que está no peor momento da história. O atacante Lucas Prato disse bem, esse é o pior momento da história do São Paulo. São apenas 6 vitórias em 22 jogos, a segunda pior campanha do Brasileirão. O perigo do inédito rebaixamento nunca assustou tanto. É muito difícil escapar dessa vez. Os jogadores não estão se esforçando, eu acho. Comissão técnica, jogadores... tudo, tá tudo errado. O time de São Paulo não tem mais, nem goleiro não tem mais. Mas de quem é a culpa pela crise? Qual foi o maior erro do São Paulo? Por que o time chegou nessa situação tão dramática? Para o maior artilheiro da história do clube, a diretoria se perdeu diante de tantas contratações. Muita troca de jogadores, deve vir outro, até entrosar. Então essas coisas complicam também, porque você entrosamento demora. O ex-volante pintado viveu momentos de glória no São Paulo. Foi campeão mundial em 92. Ano passado, voltou ao clube como auxiliar técnico. Trabalhou com o argentino Balsa, com o Ricardo Gomes, com o Rogério Ceni e deixou o clube após a chegada de Dorival Júnior. Pintado um mês depois. Hoje, o São Paulo ainda está pior do que quando você deixou o clube. Para quem gosta do São Paulo, para quem viveu o São Paulo, para quem conhece mais... intimamente o São Paulo, é algo surreal você pensar o São Paulo disputando uma Série B. Para o ex-jogador, o grande problema é a falta de autoestima do grupo. A confiança, sem dúvida, né? A primeira coisa que você perde quando os resultados não aparecem, quando você está em dificuldade, é o medo de arriscar, né? E a gente percebe, né, em alguns momentos, a equipe até desesperada por tentar, por buscar uma solução. Para muitos, a falta de vontade de alguns jogadores é uma das causas. Mas Pintado afirma que não existe corpo mole no grupo. Não tem nada a ver. Isso é informação de quem não vive o dia a dia, informação de quem não está lá dentro. Entendeu? Não falta compromisso. Todos trabalham muito intensamente, todos sofrem o dia a dia. Está todo mundo tentando fazer o seu melhor. Isso eu tenho certeza do que eu estou falando. Faltam 16 rodadas. Para chegar nos 46 pontos teoricamente suficientes para escapar da segunda divisão, o São Paulo precisa dobrar a sua pontuação. Para o jornalista Celso Unzelte, o Tricolor tem seguido direitinho a cartilha da Série B. Remontagem de time, trocas de técnico, desavenças na diretoria, são indícios muito fortes de clubes que fazem vestibular para o rebaixamento. Mas o São Paulino segue fazendo a parte dele e acreditando até o fim. Não vou conhecer a segunda divisão. Não vai? Não. Então eu acredito que o São Paulo sai dessa. Vai cair ou não vai? Nunca. Nunca. Não.